A união de duas entidades ligadas ao agro brasileiro tem procurado disseminar tecnologia para as regiões semiáridas de Minas Gerais. A parceria entre a Embrapa e a Emater começou em 2018, após serem procuradas por associações de representantes dos municípios da região que buscavam auxílio para o desenvolvimento da agropecuária. Então, a partir daí, nós fizemos várias visitas e reuniões, levantamento de demandas, do que seria interessante, o que estavam precisando, quais os gargalos nas atividades agropecuárias deles. E a Emater, ela já é uma parceira tradicional da Embrapa, então nós comunicamos com a Emater e formalizamos essa parceria para poder realmente fazer alguns trabalhos de buscando levar esse desenvolvimento para esses produtores, esses municípios. Em cima desse levantamento, foi observado primeiramente que a principal atividade da região é a bovinocultura. E o maior gargalo é a produção de forragem para a alimentação dos animais, principalmente no período mais seco do ano. Então aí seriam duas questões que a gente iria trabalhar. Primeiro, a questão da produção de forragem para a seca. Aí pensando no uso da silagem, no caso silagem de sorgo, porque é uma espécie que é mais tolerante, vamos dizer assim, à falta de chuva, e também a outras cultivares, como a palma forrageira, a cana-de-açúcar para forragem e etc. A outra demanda é sobre a degradação de forragem da região. Isso tem sido um problema crônico, principalmente porque os produtores não têm o costume de adubar as pastagens. Então, o que nós fizemos? Uma das principais tecnologias que a gente está utilizando lá, que aí envolve, consegue tratar dos dois problemas que eu acabei de citar, primeiro seria a tecnologia de integração lavoura-pecuária. De que forma? Você entrando com a recuperação da pastagem, usando a cultura do sorgo adubado, numa área de pastagem degradada, você automaticamente você terá uma silagem desse sorgo no momento mais seco do ano, e ao mesmo tempo, com essa adubação que é feita, você promove a recuperação dessa pastagem. Para disseminar a tecnologia, a parceria utiliza unidades demonstrativas, onde na prática se vê as cultivares mais indicadas para as comunidades. Nelas, os ensaios, experimentos e análises de dados são feitos em maior escala. As unidades demonstrativas são feitas nas propriedades rurais, em parceria com a Emater e com os próprios produtores. Na última safra, nós implantamos 13 unidades em municípios diferentes, em produtores diferentes. E nós temos 4 URTs, Unidades de Referência Tecnológica, que estão implantadas já dessa forma mais completa, onde a gente representa cultivares e espécies nativas, conservações de solo e água, técnicas de irrigação. Essas unidades de referência tecnológica nós temos estrategicamente localizadas em 4 municípios da região. Uma dessas unidades está localizada no município de Francisco Badaró, e Jorge Gonçalves, seu proprietário, já colhe os frutos do trabalho. O município que aceitasse uma parceria para dar continuidade no projeto, para incentivar os produtores a contratar do gado na época da seca com a silagem de sorgo. Aí eu implantei aqui na comunidade de Cachoeira, em 2019, eu estou satisfeito, eu tive com manter o gado sem precisar de estar comprando ração. E ainda passei para os outros amigos meus que ficou precisando de ração para tratar do gado. Eu passei uma parte e estou satisfeito. Essa área aqui é uma área de 2 hectares que nós estamos testando a tecnologia ILP, né, onde estamos testando 2 variedades de sorgo
é com dois tipos de capins. É o BRS-658 e o Ponta Negra, com o capim Piatã e o Quênia, né? Essa área de 2 hectares, estima-se que vamos colher aqui em torno de 100 toneladas de silagem, que vai fazer com que o produtor não precise de sofrer com a alimentação do seu rebanho no período seco do ano. Na fazenda, o capim foi plantado junto com o milheto, que por sua vez foi colhido e utilizado para a ração, já tendo sido tirado 3 cortes dele. Está no ponto de tirar outro. E a gente, nas tecnologias, a gente já vem o Imaté orientando, aí dando a gente assistência, aí visitando, passando pra gente como é que tem de usar o ponto do pulgar, tirar o gado do pastagem. Eu estou muito satisfeito com a tecnologia e o apoio da Imaté.